Rondas Gerais chegando aqui, nasceu o Estúdios Fashion para mostrar para você as novidades do Dia dos Namorados. E ó, chega mais com a Gi Ferreira, vamos entender um pouco? E o Rondas Gerais mais uma vez aqui, nasceu o Estúdios Fashion, esse espaço de beleza, esse espaço onde você do outro lado sempre vai ficar mais bonita ao lado de Sil, principalmente com as mãos da Sil. Sil, fala um pouquinho das inovações do salão. Estamos sempre buscando novidades para o salão, né? E hoje em especial a gente fez uma parceria muito legal com o Papo Sexy, que veio trazer alguns produtos eróticos para nossas clientes. Nessa terça-feira, que é muito especial para a gente tem uma promoção onde quando a cliente faz luz, ela ganha uma hidratação a laser. A gente resolveu juntar essas duas modalidades hoje para a cliente ficar por dentro de algumas dicas, alguns produtos eróticos com a nossa promoção. Estou aqui com Jara, que vai falar um pouquinho desses produtos eróticos para dar aquela pimentadinha no seu relacionamento, não é mesmo, Jara? Com certeza, é extremamente importante. A gente lembra geralmente no Dia dos Namorados, né? Mas durante o ano inteiro é importante que você traga produtos eróticos para o seu relacionamento e também para a vida sozinho. Para quem está solteiro aí, traz isso aí também, importantíssimo. Então mostra para a gente as novidades, Jara. Então tem muita coisa bacana, mas uma coisa bem especial que todo mundo adora, que dá para o casal usar junto, os dois terem muito prazer, é o kit de calcinha tailandesa. É um kit que vem dentro dessa lata, tá? E dentro vem o quê? Tapa-olho. Né, pra gente tapar o olho ali do parceiro, privou os sentidos, ele aguça os demais sentidos. A gente tem um lubrificante que a gente vai utilizar aqui. Essa calcinha é maravilhosa, tá? E ela traz muito prazer porque ela tem umas pérolas que massageiam na hora do ato. E é campeã de vendas, todo casal ama. Temos baralho do Kama Sutra com todas as posições, você pega e tira lá e faz com o parceiro. Temos algemas, temos chicote para, né, as práticas sadomasoquistas. Então tem muita coisa que atende aos gostos diversos. Então, gostou? Olha só, fala pra gente o telefone de contato. Então, Papo Sexy é 999653917. Você compra pelo WhatsApp, Instagram também. É Papo Sexy com 2 Ys. Então chama lá, dá uma olhadinha, atendimento personalizado para o que você precisa. Bem, nesta quarta-feira tem novidades aqui na Sil Estúdios, né, Sil? Tem sim, uma novidade. A gente vai lançar aqui agora uma promoção para quem quer sair para o Jantar dos Namorados. Escova e maquiagem por apenas R$60. E a gente vai fazer algumas promoções distintas. Se você quiser saber mais, é só ligar aqui. Gente, olha só, imperdível. Olha que a Sil não faz essa gracinha todo dia não, viu? Tá muito barato, então liga mesmo. Qual que é o telefone, Sil? 381-1812-99122-4306. Chega mais com a Sil Estúdios Fashion.